الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhari e Muslim, hadith de Sayyidina Anas ibn Malik, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, la yu'minu ahadakum hatta yuhibba li akhih ma yuhibbu li nafsih. Nenhum de vós chegará a ser verdadeiramente crente até que ele ame para o seu irmão aquilo que ele ama para ele próprio. Este é o nosso hadith, hadith é conhecido. Espero eu e acho que muitos muçulmanos aprendem este hadith logo no iniciar do seu conhecimento. Hoje nós, insha'Allah, iremos falar como é que os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam puseram em prática este hadith. Como é que os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam viviam com este hadith o seu dia a dia. Primeiro dizer que os álimos, aqueles que são sábios muçulmanos, dividiram a irmandade em três posições. A primeira é aquela que é através de sangue. A segunda é aquela que é através da linhagem familiar. A terceira é aquela que é através da fé. Meus queridos e amados irmãos, e eles disseram, إِذَا وَجَدْتَ الْإِيمَانِ, se encontrares uma fé, algumas pessoas que se dizem ser muçulmanos crentes, bila ukhuwa, se eles praticarem a irmandade na sua plenitude, então saiba, فَإِنَّهُ إِيمَانُ النَّاقِسِ, saiba que o imano dessas pessoas é um imano duvidoso. Meus queridos e amados irmãos, Allah criou nós muçulmanos todos de uma forma diferente. Criou árabes e não árabes, criou brancos e negros, criou aqueles que eram pobres e aqueles que eram ricos, criou aqueles que eram aleijados, aquele que você vê que é aleijado, aquele que você vê que não te agrada, todos esses são muçulmanos. E é a tua obrigação você amar a todos eles. Não é para você escolher qual deles você ama. Você escolhe a cor, ama. Olha para este no seu nível, estatuto social, você repudia. Aquele que está mais em cima, nós não somos dados a escolher quais são os nossos irmãos no Islã. Isso não faz parte do Islã. Segundo, nós podemos ver como é que os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aplicaram este hadith na sua plenitude. Primeiro, hadith que eu vou falar encontra-se no livro de Imam Muslim, rahmahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Amr ou Abdullah ibn Amr ibn As, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz, فَمَنْ أَحَبَّ ou فَمَنْ أَرَادَ أَنْ يُزَحْزَحَ أَنِ النَّارِ, aquele que pretender escapar do fogo do inferno, وَيُدْخِلَ الْجَنَّةِ, e entrar no Jannah, فَلْيَأَتِ مَنِيَّتَهُ وَهُوَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ, que traga sua ansiedade enquanto ele ama Allah, enquanto ele crê em Allah, وَلْيَأَتِ إِلَى النَّاسِ, e que ele venha, morra, enquanto ele trata as pessoas tal como ele gosta de ser tratado. Essa é a parte que eles disseram. No Islã, quando recitas o Sagrado Alcorão, os maiores versículos, ou a grande parte dos versículos que fala de temor, que Allah diz, Fattakullah, tema Allah, ou está a falar de hukum, que é uma orientação, uma regra, ou está a falar do convívio entre duas pessoas. Então o temor, para dizer, somente vai agir conforme a irmandade aquele que teme Allah. O que nós vamos falar a seguir, somente acontece com pessoas que têm temor. Quem não tem temor, Allah esquece. Não há de fazer aquilo que nós estamos a, que iremos falar. Hadith que eu vou falar a seguir, encontra-se no livro de Imam al-Bukhari Muslim. Escutar bem este hadith. Hadith encontra-se no livro de Imam al-Bukhari, para nós vermos aquilo que é a nossa sociedade, aquilo que a gente vê, a prática, que o racismo está evidente, você vê, o desprezo está evidente, você vê,
Quando chega no mês de Ramadã, por exemplo, quando você vê algumas pessoas a darem comida fora do prazo aos muçulmanos, com esperança de entrar no Jannah, eu digo a esses irmãos, primeiro, escuta este hadith. Aqueles irmãos que olham para a cor, analisam, avaliam o salário dos seus trabalhadores conforme a cor. Quando a cor é mais clara, é mais branca, o salário é alto. Quando a cor é mais negra, é mais escura, o salário é baixo. Quando um empregado negro te chega e diz, patrão, morreu meu pai. Você diz, ainda bem, é punição de Allah, porque você anda a me roubar tanto. Quer dizer, este que morreu é punição. Recebe mal, paga mal. E outro que tem uma cor mais branca, quando chega, meu filho está doente, algum problema, necessitas de alguma ajuda, se for para levar para a África do Sul, estou pronto, se for para isso, quer dizer, nós vamos ver se nós estamos a fazer isso para entrar no Jannah ou para entrar no inferno. Se nós estamos a viver como muçulmanos verdadeiros ou estamos aqui a enganar uns aos outros. Primeiro hadith, encontra-se no livro de Imam al-Bukhari e Muslim. Hadith de Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Muçulmanos devem saber que depois da a unicidade, depois de Tawhid que o profeta ensinou, a segunda coisa que o profeta ensinou foi a irmandade no Islã. Não conquistamos o mundo senão através da irmandade de todas as raças. Hoje nós estamos como estamos senão por falta da irmandade, desprezo, racismo, preconceito, tudo isso é por causa de onde nós estamos. Por isso que os nossos álimos disseram, álimos, como o Sheikh al-Islam disse, man dhanna, aquele que achar que o Islam há de ter sucesso, você achar que nós muçulmanos vamos ser um povo de sucesso, sem seguirmos os critérios de Allah, então nós pensamos mal de Allah. Você fazer mal, comer haram, fazer racismo, tudo isso preconceito, e achar que um dia os muçulmanos vão ficar bem. Você não conhece Allah ou você está a pensar mal de Allah. Hadith de Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, radiyallahu ta'ala anhu arda. Ele disse, Akha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam baini wa baina Sa'd ibn Rabi al-Ansar. O profeta sallallahu alaihi wa sallam uniu na irmandade entre a mim, e quem? Sa'd ibn Rabi al-Ansar, Sa'd ibn Rabi de Medina. E Sa'd ibn Rabi disse para mim, está a dizer para Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, e a Abdurrahman, vocês vão ouvir que isso nunca vão ver mais com outro povo, senão muçulmano. E a Abdurrahman, Abdurrahman, ana akthar ansar mala. Eu sou o homem mais rico dentre os povos de Medina. Dentro do povo de Medina, eu sou mais rico. Sa'aqsim baini wa baina shatrain. Irei dividir a minha riqueza entre eu e você pelo meio. Isso é normal. Irmão para com o outro, amar o outro, é assim. Vou dividir a minha riqueza no meio. Escuta a segunda coisa. Wa indi imra'atani. E tenho duas mulheres. Fanzur. Vai olhar a Yuhuma Ajabak. Qual delas você gostou? Não sou eu que vou te dizer. Você vai, eu tenho duas mulheres. Esta é a minha mulher e esta é a minha mulher. Olha qual delas você gosta. Depois me diga para que eu divorcie a ela. Depois de passar o seu período de idda, então você case com ela. Está a entregar a tua mulher. Você está a entregar os teus bens ao meio. Ao teu irmão, quando se diz nenhum de vós é verdadeiramente crente, sem amar para o seu irmão. Já pensavam nisto? Não, né? Não pensavam nisto. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf disse para ele, Barakallahu fi ahlika wa malika. Que Allah abençoe a ti na sua riqueza e a sua família. Walakin dullani ala suk ou ila suk. Mas me indico o caminho do mercado. Eu quero trabalhar. Depois vou conquistar a minha mulher. Depois aí vou conquistar a minha riqueza. Desejo bem para ti o mesmo que você desejou para mim. Se essas são tuas mulheres que você gosta, então eu gosto que elas estejam consigo. Se essa é a sua riqueza que você ama, então eu amo que ela esteja consigo. Vamos à frente.
À frente, nós vamos encontrar um hadith. Hadith encontra-se no Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal. Rahmahullah ta'ala. Hadith de Sayyidina Zayd ibn Asad. Radiyallahu ta'ala, anhu ardah, ele disse: Qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Disse para mim o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: Atuhib al Jannah? Escutar bem. Queres entrar no Jannah? Eu disse: Naam, sim. O profeta está a perguntar ao seu companheiro: Queres entrar no Jannah? Sim, ya Rasulullah, eu quero entrar no Jannah. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: Fatuhib li akhik? Então que você ame para o seu irmão, ma tuhibbu li nafsik? Aquilo que você ama para ti. Quando nós desprezamos as pessoas, humilhamos as pessoas, quando nós criamos racismo abertamente, separamos os muçulmanos entre negros e brancos, ricos e pobres, quando nós queremos olhar nessa situação, queremos entrar no Jannah. Quando uma mulher muçulmana te vem no teu setor de trabalho, ela de hijab, uma negra, eu vim a pedir emprego de secretária, e você diz para ela: não, esse lugar aí não é para mulher negra, procura uma outra mulher não muçulmana, cabelo que rasteja no chão, tudo isto assim, peito aberto, mashallah, mulher de cor, dá para ser nossa secretária. Você quer entrar no Jannah? Vocês estão a fazer coisas para entrar no Jannah, exatamente? É verdade isso? Estão a entrar mesmo para Jannah mesmo? Estamos a fazer para Islam, ela nem é muçulmana, mas queremos a cor dela lá na nossa secretária. Pagamos bem. Os negros pagamos mal. Isso é cultura. Maulana, Sheikh negro, recebe mal. Maulana, que não é negro, recebe bem. Essas pessoas querem entrar no Jannah. Sheikh, basta ser de cor, recebe bem. As pessoas é que fazem salário dele. Você, por ser negro, você recebe mal. Nós estamos a fazer o quê? Islam. Último hadith. E vocês vão pensar neste hadith. E vocês vão retirar as conclusões sozinhos. Não vou falar senão hadiths autênticos. Este hadith é narrado por Imam Muslim. São palavras de Sayyidina Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Abdullah, filho de Umar, os sábios dizem: Man khalafahu Abdullah, aquele que Abdullah, filho de Umar, contrariar a ele, mesmo que gaste um montão de ouro no caminho de Allah, Allah não aceita. Peço que Allah me faça recordar as palavras de Sayyidina Abdullah, filho de Umar. Sayyidina Abdullah, filho de Umar, disse: Lau sumtu nahara la aftir. Se eu jejuar todo dia, não quebrar. Wa kumtu layla, e passar a noite toda no salati, la arqud. Sem descansar. Passar a noite toda no salat, fazer salat sem descanso. Wa anfaqtu mali fi sabilillah, e gastar toda a minha riqueza no caminho de Allah. Falou quantas coisas? Três. Primeiro, se eu jejuar durante todo o dia sem quebrar o jejum, não quebrar, passar todos os dias de jejum. Segundo, passar todas as noites no salat, sem descanso até amanhecer. Terceiro, tirar toda a minha riqueza no caminho de Allah. Em seguida, ele diz: Summa amuto e yawma amuto. Depois eu vir a morrer no dia que eu for a morrer. São companheiros de Rasulullah que perceberam: La yu'minu ahadakum. Nenhum de vós é verdadeiro fiel até que ele ame para o seu irmão aquilo que ele ama para si próprio. Sayyidina Abdullah disse: Eu jejuar sem quebrar todo dia, ficar a noite toda no salat sem descansar, gastar toda a minha riqueza no caminho de Allah, toda ela, de seguida fazer o quê? Eu vir a morrer. Wa fi qalbi, e no meu coração, laysa hubbi li ahli ta'atillah, sim que no meu coração tenha amor por um muçulmano, wa bughdin, e zanga
ou repúdio para aqueles que desobedecem a Allah, que são os hipócritas, os descrentes. Ma nafa'ani dhalika kulla shay. Tudo isso não ia me beneficiar nada perante Allah. Já entenderam bem? Se eu não amar um muçulmano, fazer isso tudo, desprezar um muçulmano, odiar um muçulmano, fazer tudo que nós estamos a assistir, mas eu jejuo, isso tudo não ia me beneficiar em nada perante de Allah. Já perceberam? Agora, nós hoje fazemos isso tudo e desprezamos, maltratamos os maulanas, os sheikhs, fizemos tudo. Quer dizer, somos racistas, muçulmanos. Estamos à espera de entrar no Jannah. Onde estará Abdullah, então? Onde estará o Sayyid Asad ibn Rabi? Onde estarão os... Podemos falar de Abu Bakr, podemos falar de Omar, podemos falar de Uthman, mas o tempo não é suficiente. Wa jazakum Allah khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.